Eu vim da escola, passaram no meio dos boi, no Rio de Vento, mas ainda eu não sei como é que eles vão arrumar. Tem água demais ali, minas e minas. Tomara que não percam isso, né? Porque tem muita mina ali, viu? A banquinha. Mas o progresso chegou, já vai acabando as coisas boas. E vai crescer, você vê que a avenida agora do motel ali até para cima da Fical, agora é avenida. Minha avenida da minha querida e saudosa amiga, né? Nelson Robson Leite Matos, Dona Áurea, né? Quer dizer que vai vir mais casa, mais loteamento. E não sei o que vão fazer em cima, que tem que abrir ali. Vai vir coisa grande. E Caratinga vai crescer muito. Eu acho que essa faculdade aí, ó, só vai trazer progresso mesmo. Porque empresa não vem. Devia vir, né? Então a faculdade aguenta. Tá aguentando, né? Na rocha, né? Quando eu achotei, tudo, né? Depois que eu casei, eu vim pra aqui. É um menino meu. Daqui é o Moacir, é o Luciano. Daqui é o Frank. Não é Frank? É o Frank. Frank, é. Não, o Joaquim, esse aqui, ué. Foi aqui mesmo, ué. Foi aqui mesmo. Quanto a casa dela? E quanto a casa, aqui, a janela aí. Aqui, ó, o rosto dela aqui, ó, aqui, ali. É muito melhor, eu gosto mais de morar aqui, que não tem jardão, não tem nada aqui, é muito bacana, deixa dar um sossegado. E todo mundo aqui gosta muito de mim, graças a Deus. Não tem raiva de ninguém aqui. Ganhamos um nome chique, né, Dr. Cook. Antes é Rua A, né, agora Dr. Cook, nem sei quem é, nunca vi falar, mas eu vou estar, botaram uma placa que vai ser esse nome agora, então. Mudei de endereço de novo, tá vendo? Tá isso. Passando aqui. Inclusive eu saio 11 horas do meu serviço. Só pelo horário que eu saio, eu vejo eles passar, retornar umas 3, 4 vezes. Impressionante. Eu acho bom porque está protegendo a gente que está passando na rua.
Ah, o pessoal que é festeiro. De vez em quando a gente ajuda a fazer uma baguncinha. É muita gente vindo de fora. Mas Caratinga mudou bastante. Ainda gostava daquele tempo lá na terra, soltar pipa, papagaio, é bom. Rodar arquinho na rua. Hoje não tem mais isso, né? Ainda vi as crianças brincando com carrinho de rolimã, mas é um perigo, né? E é o dia inteirinho assim, até tarde da noite. É ônibus, caminhão, carro, motos. E assim vai. Eu nem preocupo mais, não. Eu acostumei na roça, silêncio, né? Mas quando eu fecho meu cantinho lá em cima, aí acabou. Gostoso que a gente faz amigo rapidinho, né? Essa mãe mudou, vamos ver aqui, ó. Conheci ela ontem. Brinquei, menino dela. Falei, você é cruzeirense? Ele, eu sou. Falei, então tá bom. Aqui só tem gente bonita, não gosta não. Aqui tem cruzeirense, tá bom. Mas aqui só gente boa mesmo, graças a Deus. Não tem confusão, não tem. Mas sou feliz. Tranquila, dois filhos lindos. E ninguém me amola.